18 de janeiro de 2014, sábado. Queridos filhos, deixai que a luz do Senhor brilhe em vossas vidas. Fugi do pecado e voltai-vos ao Senhor. Estai atentos. O Senhor está muito perto de vós. Dizei o vosso sim ao seu chamado e em tudo imitai meu filho Jesus. Eu vim do céu para abençoar-vos e encher-vos de esperança. Não temais o amanhã, sobretudo vós que estáis a escutar-me. Não haverá derrota para os meus escolhidos. Na grande e final tribulação, os meus devotos estarão protegidos e nenhum mal os atingirá. Dedicai parte do vosso tempo à oração. Somente por meio da oração podeis alcançar santidade. Não desanimeis. Eis o tempo oportuno para o vosso retorno. Não cruzeis os braços. Deus tem pressa. Não desanimeis ante vossos sofrimentos. Dai-me vossas mãos e eu vos conduzirei ao meu filho Jesus. Coragem. Eu rogarei ao meu Jesus por vós. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Fica em paz.